Oi pessoal, eu sou Alexandre Rossi e eu estou aqui para ajudar vocês a aproveitarem bastante o seu pet enquanto estiverem em casa. Já pensou em fazer massagem no seu cão? A massagem, além de ser gostosa, ela vai ajudar em um monte de coisas. Por exemplo, vai acostumar o cachorro ao toque para quando ele for ao médico veterinário não achar estranho que tenha alguém o apalpando. Quando você apalpa, você consegue prestar atenção no comportamento do cão e notar se ele sente alguma dor, se tem alguma coisa diferente em relação ao comportamento dele. E aí a gente pode comunicar ao médico veterinário. Um outro benefício da massagem é que você vai fazer com que o cachorro confie ainda mais em você e tenha uma relação ainda mais próxima. Não percam mais dicas como essa na programação do National Geographic.